Consegue-se fazer, a velocidade não é exagerada, médias de 45, 40, 50 a hora, e o consumo consegue-se sempre controlar. É muito divertido porque há que utilizar a cabeça, matemáticas, controle da velocidade. O placer de conduzir é sempre bonito e, además, isto é limpio. Ainda estamos numa fase inicial, estamos numa fase de transição e a mudança custa sempre a quebrar algumas resistências, mas penso que com o tempo as pessoas vão se adaptando. É uma boa iniciativa para testar as novas tecnologias que permitam um futuro melhor e melhoramento do ambiente. É agradável porque vimos aqui fazer um rally sem qualquer barulho, sem qualquer poluição, sem peso na consciência ambiental.